Oi, gente, bom dia. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu resolvi, gente, compartilhar com vocês um vlog. Como vocês viram aí já no início do vídeo, já fui à missa, já cheguei em casa, nós já tomamos café e eu resolvi aparecer aqui para dar um oi para vocês e falar para vocês sobre os temas que vocês vão ver neste vlog, né? Sobre os assuntos que serão deste vlog. Já no começo do vídeo, antes de eu começar a compartilhar com vocês, antes de eu continuar a compartilhar com vocês esse vlog, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo. Se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais, rumo aos 2.000 inscritos, se Deus quiser. Então vamos lá, que eu vou continuar a compartilhar com vocês esse vlog. Então, gente, o motivo principal desse vlog é que eu quero mostrar para vocês o meu primeiro recebido do canal, né? Canal teve um recebido, gente, e eu fiquei muito feliz. E chegou essa semana um recebido. Eu mostrei pra vocês no Instagram, compartilhei com vocês um pouquinho no Instagram sobre o primeiro recebido do canal, o primeiro recebido do blog. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Quando eu estiver lá no quarto, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou levar vocês pro quarto e eu vou mostrar pra vocês lá, tá bom? Agora, como eu já falei, já tomamos café. Agora eu vou dar uma arrumadinha na louça que tá aqui do outro lado, a pia. Vou dar uma arrumadinha e vamos lá. Antes de eu começar a arrumar a louça pra vocês, eu vou mostrar pra vocês o meu look de hoje, que eu fui pra missa, vou lá no quarto mostrar pra vocês no espelho. Então, gente, esse foi o meu look de hoje pra ir à missa. Não repare a bagunça que está aqui atrás. Que eu antes de ir pra missa, eu fiz uma baguncinha aqui, mas depois eu vou arrumar. Mas é só pra ignorem a bagunça lá atrás e eu vou mostrar pra vocês o look, né? Fui dessa saia plissada, com essa blusa verdinha, canelada, e com a jaqueta jeans, que tá um friozinho aqui, e eu tô de meia, aquelas meias bem felpudas, preta, e eu fui de bota. Então a meia tá representando a bota aqui, porque eu já tirei. Eu cheguei em casa, já tirei a jaqueta, já tirei a bota, e foi assim o meu look de hoje, que eu fui à Santa Missa. Agora, gente, como eu falei pra vocês, né, lá na cozinha, eu vou arrumar a louça, vou dar uma lavadinha na louça e depois eu venho aqui pro quarto novamente pra mostrar pra vocês o primeiro recebido do canal. Prontinho, gente, a pia já está limpinha. Tadã! Tá bem limpinha. Agora eu vou levar vocês lá pro quarto pra mostrar pra vocês o primeiro recebido do canal. Coloquei vocês aqui, gente. Já deixei arrumadinho aqui pra mostrar pra vocês o primeiro recebido do canal, gente. Eu fiquei tão feliz. Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Veio nessa caixinha bem fofinha, bem arrumadinha. Já abri, logicamente, e já usei algumas coisas, já testei alguns produtos daqui. E eu vou mostrar pra vocês. Olha que caixinha fofinha. E um cheiro tão gostoso. Aí veio esse envelopezinho. Deixa eu pegar aqui. Eu vou pegando e vou mostrando pra vocês, tá bom? Esse primeiro recebido, gente, foi da Estúdio Imagine, da By Luciana Ulrich. Eu acho que é assim que fala o nome dela. Ela é uma empresa, né, que trabalha com coloração pessoal, que produz cartelas de coloração pessoal. Eles têm as próprias cartelas deles, pelo alguma coisa que eu vi sobre eles. E ela é uma escola, se eu não me engano, que forma consultoras de imagem, que forma pessoas para trabalhar nessa área e faz trabalhos também de consultoria, de imagem, de coloração pessoal e tudo mais. Então eles me mandaram, gente. A pessoa que entrou em contato comigo foi Ai, gente, eu esqueci o nome dela, tem o Instagram dela. Vou deixar o nome dela aqui certinho. Ela entrou em contato comigo aqui pelo YouTube, um dos vídeos que eu postei. Ela comentou, pediu o meu endereço para me enviar alguns recebidos e me enviar minha cartela de coloração pessoal, que é Inverno Profundo. Física, a cartela física eu tenho quando eu fiz a minha consultoria, eu tenho a digital, que eu fiz a minha consultoria com a Célia Leite, só que eu não tinha a cartela física e ela me mandou esse recebido, me mandou a cartela física, um círculo cromático, que é esse daqui, que é muito legal para combinar as cores, ó, combinar as cores entre si. Então achei bem interessante. Então já vou mostrando para vocês. Veio esse cartãozinho bem fofinho aqui, muito lindo, com um círculo cromático dentro. E essa cartela aqui de inverno profundo, que é a minha cartela de inverno profundo, com algumas cores aqui, ó, da minha cartela. São as cores, as melhores cores da minha cartela. E aqui as combinações das estampas e tudo mais. Então achei muito legal. Aí, deixa eu mostrar pra vocês a cartela física. Quase que eu derrubo aqui, gente, a cartela. Ai, meu Deus, eu sou muito desastrada.
Aí ela me mandou a cartela física, gente. Olha a minha cartela de inverno profunda, muito linda a minha cartela. Depois eu vou fazer um vídeo bem detalhado sobre essa cartela, fazendo um tour pela minha cartela de coloração pessoal, tá? Eu vou fazer um vídeo para mostrar para vocês, mas eu vou mostrar aqui por cima, sabe? As cores assim, ó, é muito legal ter a cartela, eu fiquei tão feliz. Eu tenho a digital é muito legal, mas ter a física para pegar assim é muito legal ainda, é mais legal ainda, né? Então, essa é a minha cartela de inverno profundo. Aqui tem as melhores cores e tudo mais, gente. Ai, que lindo! Depois eu vou gravar um vídeo compartilhando com vocês um tour pela minha cartela de cores, as minhas melhores cores, as cores que eu mais gosto, as cores que eu mais tenho no meu armário, tá bom? Depois eu faço um vídeo separado sobre isso. Além desses produtos de coloração pessoal, né, da cartela física, do círculo cromático e daquela cartelinha das melhores cores, eles me mandaram também três produtos. Me mandaram um esmalte e dois batons da Avon, que eu vou mostrar pra vocês, dentro da minha coloração pessoal da cartela de inverno profundo. Aí eles me mandaram esse esmalte, que inclusive, gente, eu já pintei minha unha com ele ontem. Esse esmalte é o esmalte da Risqué, é o Diamond Gel, que a cor dele é a lavanda francesa. E eu amei, gente, a cor ficou muito linda, ó. Uma das minhas cores favoritas é essa cor de lavanda, sabe? Lá, muito lindo. Agora deixa eu mostrar pra vocês os batons que eu ganhei. O primeiro é esse daqui da Avon, os dois são da Avon, que é aquele Power Stay. E a cor desse daqui é o Magenta Absoluto. É uma cor bem bonita. Olha. Acho que eu vou aplicar ele nos meus lábios pra mostrar pra vocês como ele é lindo. Eu amei. Deixa eu colocar o espelho aqui pra mostrar pra vocês direitinho. E eu amei esse batom do Avon. Ele não sai, gente. É muito bom na boca. Prontinho, gente. Apliquei aqui pra mostrar pra vocês como ele é lindo. Eu amei essa cor. Tá dentro da minha coloração pessoal mesmo. Muito lindo, achei muito lindo. O que vocês acharam? Comenta aqui abaixo o que vocês acharam. Eu já usei esse daqui também, eu já experimentei esse daqui, esse outro batom, que é o mais vinho, que é também da mesma linha, o Power Stay. Só que ele é o mais vinho, é um vinho bem fechado, mas um vinho bem fechado e bonito, sabe? Eu só não apliquei ele agora porque é de dia ainda e eu vou no mercado ainda depois. Então eu resolvi aplicar esse daqui mesmo. Mas ele é muito lindo. Olha. Deixa eu aplicar aqui na mão, fazer um swatch pra vocês. Olha que lindo. Ele é muito lindo. Um vinho bem bonito. Ó. Os dois são muito lindos. Esse magenta absoluto é muito lindo. Eu amei esse batom. Então, gente, essa foi o meu primeiro recebido do canal que eu quis mostrar pra vocês, que eu quis compartilhar com vocês aqui. Fiquei muito feliz. Primeiro recebido do canal. Tô feliz, uma sensação muito boa, muito gostosa. Então, é isso. Eu vou continuar esse vlog, né, compartilhando com vocês o meu dia de hoje, o meu dia de domingo. Hoje, daqui a pouquinho, na verdade, né, já são quase meio-dia, a gente vai almoçar feijoada, que ontem nós fizemos feijoada. Geralmente, sábado, a gente tá fazendo feijoada, só pra Edmilson. E aí, sempre sobra pro domingo, e a gente vai almoçar feijoada e eu vou mostrando pra vocês quando a gente for almoçar, tá bom? Eu também, depois do almoço, eu vou estudar. Tem algumas atividades pra colocar em dia da faculdade. Eu vou estudar um pouquinho, eu vou mostrando pra vocês. E mais tarde, lá pelas 4 horas da tarde, nós vamos ao mercado e eu vou mostrando aqui pra vocês, tá bom? Então vamos lá! Gente, já almoçamos, eu já limpei a louça, tá limpinha. E agora eu tô fazendo um cafezinho ali, esquentando água pra fazer um café, pra ir lá pro meu cantinho de estudos e colocar algumas atividades em dia. Já começar nesse domingo, colocar algumas atividades, olhar, acessar o AVA da faculdade pra ver
as atividades que eu tenho que fazer durante esta semana, tá bom? Aí eu vou pra lá, vou fazer o cafezinho, vou pra lá e eu vou mostrando pra vocês. E depois a gente, lá para 5 horas da tarde, 4, 5 horas da tarde, a gente vai ao mercado e eu vou mostrando aqui pra vocês, tá bom?
Já chegamos em casa, gente, do mercado. Já guardei as coisas, já organizei tudo. Agora, gente, eu vou finalizar esse blog por aqui. Esse blog onde eu compartilhei o nosso domingo com vocês. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.